Bom dia, Berimbau. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Nova Era, tanto de Rio Bom como do Vale do Ivaí todo. É um prazer muito grande estar falando com você. Ontem nós tivemos a posse do novo comandante do 10º Batalhão lá em Apucarana, o Fácio, que está deixando o batalhão, fez um trabalho importante. Você tinha um bom contato também com o Fácio. Inclusive, essa conquista faz parte do trabalho, né, do tenente-coronel Fácio, que já vinha sendo feito ali com o Moisés. Mas é uma boa notícia para Rio Bom que é essa questão de segurança, né, Moisés? Então, Berimbau, desde o início do mandato, aliás, em plena campanha lá no ano 2000, 2020, nós fizemos um compromisso com o povo de Rio Bom que a gente ia lutar ao máximo para trazer de volta o efetivo da Polícia Militar para Rio Bom. Naquela época, nós já estávamos sem segurança aqui em Rio Bom. A segurança compartilhada da Polícia Militar com outros municípios, como Rio Bom com Marilândia, igual Califórnia com era Novo Tacolomi com Cambira, hoje também tem outros municípios, como você já citou aí, é um problema, porque como a cidade menor aqui, eles ficam mais concentrados na comarca. E quando o problema acontece aqui, até a polícia chegar, as coisas já aconteceram. Então, a gente tinha uma conversa com o coronel Fácil, o tenente-coronel Fácil, que agora está indo para a reserva, né? E está assumindo aí o tenente-coronel Isidoro. Mas essa conversa a gente vinha há tempo com o tenente-coronel. Tem acho que em torno de 59 soldados que estão se formando agora no dia 13 de mês de setembro, na Polícia Militar, já fizeram estágio, então se formando agora para trabalhar definitivo nas ruas. E o compromisso do coronel era de atender Rio Bom, né, voltando o efetivo. E ontem, nessa posse, e ele saindo aí agora, indo para o descanso merecido, né? Ele falou: prefeito, meu compromisso com você vai ser cumprido, vai entrar o outro coronel aqui, mas está tudo certo. Rio Bom, a partir do dia 20 de setembro, vai estar com o efetivo completo, né? Deve ser seis soldados, mais um sargento, então, isso tudo, um comandante. Então, isso volta novamente. Nós temos aqui o destacamento, né, que é um prédio até muito bom, onde era a antiga delegacia, e isso vai trazer, lógico, mais segurança para a cidade, né, dá aquela sensação de mais segurança, e também, lógico, vai inibir aí esses roubos, essas coisas que têm acontecido. A polícia na cidade é uma certeza de que você tem mais segurança, isso é fato. Exato, prefeito. E nós temos notícias muito positivas aí para o município de Rio Bom. Na semana mesmo eu vi até o prefeito. É uma forma também de prestar contas, né, para a população. O prefeito colocando alguns vídeos nas redes sociais de ruas, regiões aí que estão sendo transformadas com pavimentação, edificações do município. E olha que nós estamos vivendo um momento de crise, as prefeituras estão em dificuldade, inclusive tem uma campanha das prefeituras aí dizendo que está faltando recurso, mas mesmo assim o município tem conseguido assegurar conquistas importantes, né, prefeito? Olha, Berimbau, Rio Bom hoje passa por uma transformação na área urbana da cidade, inclusive no distrito de Santo Antônio. Ela até para amanhã está fazendo o CBUQ lá, aquele recape asfáltico, mas tem previsão de chuva para amanhã, vai acabar ficando para a semana que vem. Mas nós estamos fazendo em todas as saídas da cidade, eu digo os quatro cantos da cidade, porque estamos fazendo asfalto na saída para Apucarana, inclusive foi feito a licitação para sair o último trecho, que dá 980 metros de comprimento, menos de 1 quilômetro. Foi feito agora dia 29 de agosto. Então, eu acredito que nesse mês de setembro aí, a gente já vai dar ordem de serviço até lá para o dia 15 de setembro. É só cumprir as formalidades legais ali, burocráticas. E aí vai estar finalizando o asfalto para Apucarana. Fizemos asfalto ali no núcleo Benedito Pinho de Andrade, saída para Novo Tacolomi. Saída para Santo Antônio Palmital na Avenida Paraná e lá em Santo Antônio Palmital também dentro do distrito. E aqui na saída para Marilena do Sul, onde já estão preparando um loteamento ali para casa popular e também pedra irregular na saída da gruta ali que vai para o Parque da Prefeitura. Então, eu digo, nos quatro cantos da cidade hoje nós temos obras e também temos centro da cidade, onde a Avenida Rio Grande do Sul passa por uma revitalização. Estão tirando aquele canteiro antigo e rebaixando.
Já colocamos lâmpada de LED na cidade toda, então a cidade hoje está mais clara, mais segura, né? Então isso tudo está deixando a cidade com a cara nova. Então, o dia que você vir para cá, você vai ver que a nossa cidade está melhorando, e isso é muito bom para o povo, né? Que melhora a autoestima, melhora a qualidade de vida do povo, enfim, fica uma sensação de mais organização. Então, tudo, todas essas coisas boas estão acontecendo. Licitamos também no dia 10 de agosto, que passou, e hoje, inclusive, estamos assinando aí já a homologação e já dando a ordem de serviço na segunda-feira para fazer 12 ruas de asfalto novo, que é esse programa do governador, Asfalto Novo, Vida Nova, que vai asfaltar todas as ruas que ainda não tem asfalto na cidade. Na verdade, não são ruas inteiras, são tocos de ruas que ainda faltam. Mas, enfim, são muitas coisas boas que estão acontecendo no município ao mesmo tempo, né? Construímos também uma usina de fotovoltaica em cima do hospital aqui, nosso antigo hospital, que hoje é a UBS, e para fornecer energia solar, energia limpa, e com isso nós conseguimos 100% dos custos, dos gastos com energia elétrica nos prédios próprios da prefeitura ser diluído aí com essa usina de energia solar. Então, Beribal, as coisas estão acontecendo muito bem em Rio Bom. Agora, com relação a falta de recursos dos municípios, aí há aquela antítese, né? Mas como é que o Moisés está falando lá, colocando na rede social dele que o município está sem dinheiro, que os municípios estão sem dinheiro e o Rio Bom é um canteiro de obras? Então, é necessário que as pessoas entendam, eu acho que todos os municípios passam pela mesma situação, né? Então, nós temos obras que nós conquistamos ao longo do tempo, aí, ao longo desse ano passado, um recurso federal, através das emendas federais dos nossos deputados, né? Através de emendas dos nossos deputados estaduais, através do próprio governador que fez esse programa Vida Nova, Asfalto Novo, Vida Nova, e lógico com o apoio dos deputados e do deputado Alexandre Cury, que é o nosso deputado aqui, né? Esse asfalto que vai sair para Apucarana agora é recurso da Luísa Canziani. Então, veja bem, é recurso que a gente foi buscar fora, e é graças ao trabalho que a gente vai, essa correria, essas viagens, né? Porque o prefeito está indo atrás. Agora nós temos garantido recurso até o final do mandato, até o final do ano que vem. Obras vão estar acontecendo em Rio Bom. Só que o recurso do dia a dia, que é o recurso oriundo do Fundo de Participação dos Municípios, que é do Imposto de Renda da Pessoa Física, é a soma, né? Quem não sabe, ele é composto pelo Imposto de Renda da Pessoa Física, Imposto de Renda da Pessoa Jurídica, sobre o lucro líquido da pessoa jurídica e sobre o Imposto de Produto Industrializado, que é o IPI. Então, como hoje o PIB, o Produto Interno Bruto do país, ele enxugou, está caindo, né? As pessoas, muito desemprego. Para de pagar imposto de renda, as empresas não estão dando lucro, para de pagar imposto de renda, cai a arrecadação dos municípios e aí o bicho pega, né? E aí é complicado porque esse é um recurso que vem para o município pagar a despesa do dia a dia, que é o arroz com feijão do dia a dia, né? Então é necessário que as pessoas entendam que obras conquistadas através de convênio é uma coisa e o dinheiro do dia a dia é outra. Então a gente, dinheiro do dia a dia é aquele que você paga um médico, você paga os funcionários, você paga os remédios, que você mantém o transporte escolar, paga os professores, que você faz a manutenção dos veículos. Então, esse que é o grande problema hoje, paga o combustível. Então, esse é que está dando essa dificuldade para todo o município em forma. Enfim, o Brasil todo está passando por essa dificuldade nesse momento. E é por isso que nós estamos brigando, lutando lá com o governo federal para ter a compensação aí do ICMS que baixou o ano passado e que os municípios perderam, né, do Fundo de Participação, fazer uma recomposição para dividir melhor esse bolo, né, do Pacto Federativo, né, enfim, e que os municípios com a reforma fiscal também não percam recursos, principalmente os pequenos municípios. Então, esse berimbau é uma retrospectiva, assim, meio rápida de tudo que está acontecendo hoje em Rio Bom e eu acho que em nível de Brasil. Exato, prefeito. Queria parabenizar mais uma vez. Ontem a gente recebeu aqui com alegria essa informação, porque a gente se preocupa com o que acontece aqui na região e a gente recebeu com alegria essa informação do destacamento aí de Rio Bom. Tomara que os demais municípios também consigam isso, né? Eu citei aqui Jardim Alegre, Lunardelli, outros municípios, Cruz Maltina, Novo Itacolomi. Tomara que a Polícia Militar também, né, faça com que esses destacamentos voltem a funcionar, porque isso é mais segurança aqui para a nossa região. Parabéns aí pelo trabalho, prefeito. Se tiver mais algum recado para Rio Bom, fica à vontade. Só quero mandar um abraço apertado aí a todo o povo de Rio Bom, dizer que nós estamos sempre comprometidos com o nosso povo aqui,
Né? Hoje, por exemplo, nós temos um problema também que é com a Expresso Nordeste, que ela não parou de fazer essa linha Rio Boa-Apucarana, e vai por dentro aqui, por São Domingos, né? E eu estou em um compromisso aí com a Aval, né? Que hoje já vem até na ponte, e Rio Bom, levamos aí com o ônibus da prefeitura até na ponte do Rio Bom. Então faz essa transbordo ali, o pessoal muda de ônibus ali na ponte. E tem um compromisso que assim que sair o asfalto, eles vão vir até Rio Bom. Então, é uma notícia boa também, mais um compromisso que a gente tem com o povo aí. E hoje já está tendo, né? Essa linha de bom, porque ela não parou porque ele está fazendo dessa maneira. Mas o intuito é que a Val venha, né? Que a empresa de ônibus de Apucarana venha até Rio Bom e a gente resolva isso definitivamente. Então, são avanços que vão acontecendo no dia a dia na nossa cidade, graças ao trabalho não só meu, mas de toda a nossa equipe. Então, um abraço a todo o povo de Rio Bom, a todo o povo do Vale do Ivaí, a vocês aí da rádio, que são nossos parceiros. Um forte abraço e uma boa sexta-feira a todos. Obrigado, prefeito. Boa sexta-feira. Até a próxima, prefeito. Até Falamos a então. próxima.